Gente, o Paxeira Restaurante completa 8 anos agora em setembro e tem novidade, menu especial de aniversário e uma convidada mais especial ainda, né, Vini? É, uma convidada super especial. A gente teve a ideia de chamar ela para fazer a entrada, prato principal e sobremesa para o mês de setembro de aniversário, e ela vai representar todos os nossos clientes. Coisa boa, sabe quem é, gente? Tá aqui, ó. Camila do Eu Preparo, que delícia esse convite, hein, Camila? Foi uma surpresa, me senti bem desafiada, mas eu topei na hora, porque é uma honra fazer isso para um restaurante que eu gosto tanto de ir, que eu frequento bastante. E ainda mais para falar de algo que você ama, né? Nossa, eu adoro falar de comida e gastronomia, né? Onde me realizo mesmo. Que delícia. Vini, e nesse mês de setembro, então, vai estar sendo servido esses pratos, como você falou, Camila, representando todos os clientes, para ter um gostinho aí e marcar essa experiência que o Paxeira tem trazido, né? Então, Érica, a gente deixou a Camila bem à vontade para fazer essa sequência para o restaurante, ela que conhece os nossos pratos, e colocar um pouco do que ela já faz no dia a dia dela. Delícia, olha só, a apresentação tá linda. Agora a gente tá curiosa pra saber, Camila. Conta pra gente das suas escolhas e por que que você trouxe isso pro menu. É bom, quando o Vinícius falou comigo, eu já, né, primeira coisa que veio na cabeça é, meu Deus, o que que eu vou fazer? Mas eu pensei, tem que ser alguma coisa que tenha a ver comigo, com a minha cozinha, com o que eu já faço. Eu gosto muito do comfort food, daquela comida que remete à infância, que remete à comida caseira, remete à comida da vovó. Então eu trouxe a massa para representar isso. É, na entrada eu coloquei uma burrata, que eu gosto muito de burrata, quem me segue sabe, então eu achei que é bem referência. E a sobremesa, eu escolhi a sobremesa que fez mais sucesso no Eu Preparo. Tanto de curtidas, de interação, tanto de receitas salvas para fazer. Então, foi por isso que eu escolhi ela. Que é uma sobremesa com doce de leite, né? É um cheesecake de doce de leite. Ele é feito da forma tradicional, com ovos, é assado. E vai doce de leite na massa já. Esse é o diferencial. E essa é uma receita exclusiva, Camila, Eu Preparo. É, receita minha. Que delícia. E aí a entrada, você falou a burrata, pra quem não conhece, né? Tô aprendendo com Camila, queijinho com as torradinhas, né? Que você falou que isso é bem característico da Itália, né? A burrata é um queijo cremoso, feita de forma artesanal. E só ela, sozinha, já fica uma delícia. Com azeite, uma florzinha de sal, um pãozinho. Eu quis incrementar um pouco, coloquei um tomate confit, uhum, e um pesto de manjericão pra dar um sabor diferente, mas acho que o pessoal vai gostar bastante. Com certeza. E a massinha que você falou que tem esse conceito do comfort food, de trazer essa memória de aconchego da avó, da mãe, e aí ela tem um recheio também, né? Então a massa eu escolhi pelo comfort food mesmo, que eu gosto muito de massa caseira, minha avó fazia, e eu recheei com cordeiro, que é a carne que eu mais gosto, e fiz com manteiga de salva, é por isso que eu coloquei ravioli de cordeiro ao burro, né? O burro é da manteiga italiana. Camila, obrigada por você ter nos recebido aqui na sua casa, ter preparado esse menu aqui que tá muito especial. Eu que agradeço primeiramente ao Vinícius pelo convite, pela oportunidade de mostrar o meu trabalho, a vocês também. Espero que todos gostem dos pratos que eu escolhi com muito carinho. Ai, tenho certeza, né, Vini? Porque realmente esse menu foi preparado com muito carinho. Então, durante todo o mês de setembro, menu especial de aniversário, com mais surpresas, né? Com mais surpresas. E eu que tenho que agradecer a Camila por ter aceitado. A gente vê esse amor que ela tem pela comida, né? E esse mês de setembro a gente vai ter muita novidade. São quase que incontáveis novidades aí, dentre nova carta de vinhos, com uma certa surpresa. Lançamento do novo deck. Tem muita coisa aí para acontecer, jantar harmonizado. Várias coisas. Ou seja, amiga, se eu fosse você, com certeza passaria no mês de setembro lá no Paxeira, né? Isso, passei lá. Vai ser um mês muito legal. Então, gente, fica o convite, né? E se você quer saber das novidades, é só acompanhar lá no @paxeirarestaurante.